Olá, estamos dando sequência ao ciclo de palestras do Gnose para Poucos, a nota síntese. E o tema de hoje é escravidão da web ou Bestanet. A gente fala que são temas da nota síntese porque os mestres Samael e Rabolu, eles através das suas obras, né, o mestre Samael, as últimas obras que ele escreveu, né, ele deixou dito no congresso de Guadalajara, que as últimas cinco obras que ele escreveu seriam as obras base, né? Que as obras que ele chegou ao máximo da sua expressão como mestre, sem conter nenhum erro do campo doutrinário, né? Desde que ele foi adquirindo a mestria nos anos 50. E o mestre Rabolu teve todas essas obras, né? A última obra, o livro Arcólogos. Depois, ali na guia descritiva, nós vamos deixar elencado ali quais são as obras básicas do mestre Samael e Rabolu que devem ser consultadas para estudo. Mas como eu falava, os mestres eles deixaram bem claro o caminho, as práticas, a postura que o estudante tem que ter para ir tendo sucesso nas práticas em si, na comprovação direta do ensinamento. É lógico que já passado 20 anos do desencarno do mestre Rabolu, a gente possui desafios na atualidade que não tinha naquela época, são dificuldades para o próprio trabalho que não tinha na época. Justamente esse é o objetivo do tema, falar sobre a questão da escravidão da web, né, que é, a gente fala escravidão, que é como se nós estivéssemos amarrados a ela, ou escravizados, uma espécie de uma dependência, não conseguíssemos nos livrar do que contém a web, das opiniões das pessoas e tudo mais. Ao longo do tempo, o mestre Rabolu sempre colocou a questão dos brinquedos da natureza, né? Ele disse que a natureza nos põe muitos brinquedos para nos manter entretidos, para que a gente não faça o trabalho de revolução da consciência. No passado, a gente tinha jornais, os filmes, né? Sempre existiram os filmes desde do início do século passado, revistas. Aí entrou a televisão, então ele tinha várias formas de entretenimento e até de distração da consciência, né? Destacando que a televisão ela sempre teve um poder de hipnotismo muito forte, né? Porque ela envolve a questão das paixões, né? As novelas, o futebol, os seriados, então existe todo um recurso da mídia que procura manter presa a atenção da pessoa. E na maior parte das vezes a gente vai estar, na verdade, identificado com aquilo que está sendo mostrado. Só que já desde os anos 90, né, aquilo que a gente chama de web, a internet, foi se desenvolvendo. E as ferramentas dela foram se aprimorando, foram melhorando. Então ela é um veículo, ela é um instrumento muito mais hipnotizante para a nossa consciência do que esses outros que eu citei. Todos eles a gente deve ter o devido cuidado, a disciplina de utilização. Mas a internet ela é um veículo muito mais, num grau de expressão muito maior do hipnotismo. Não só pelas imagens, pela música, por tudo que se mostra ali, mas ali os nossos eus eles vão se expressando à medida que eles vão tendo contato com aquilo que vai visualizando, com alguém, com uma conversa, com uma imagem, com um aplicativo. Os eus eles se manifestam. Então na web se processam discussões, né? A gente vai ter, talvez possa ter um acesso de raiva, de ira, de uma notícia que alguém coloca. Ali existe a inveja, porque um está lá se exibindo, uma viagem, uma foto. Né? Existe a vaidade, as pessoas mostram a questão da vaidade. Existe a questão da luxúria, que ela é bem, vamos dizer que a luxúria é um dos defeitos capitais, né? Que nos mantém bastante aprisionados, essa questão da web. Então a gente precisa objetivar o uso, porque o tempo ele é ouro, o tempo para o estudante gnóstico ele é ouro, porque a gente sabe que existe toda uma aceleração do tempo hoje, parece que o dia passa mais rápido, na verdade está passando mais rápido, então a gente precisa aprender a usar o tempo da melhor forma possível. Então o acesso aos meios de informação, seja notícias, a própria página, aplicativos, a gente deve buscar pela objetividade, pela informação útil. Eu vou começar até pela televisão antes de falar da web. O mestre Samael ele já falava que o estudante ele buscasse filmes educativos, instrutivos, que falasse da natureza, de como funciona algo,
Isso não precisa ser algo tão longo para a gente ficar muito tempo ali absorvido, mas coisas que a gente vai tirar uma informação, algo real, né, que nos mostra a natureza, né, esse contato da natureza, a gente sempre fala que é importante. E às vezes pelo filme a gente tem noção, a gente pode melhorar a imaginação, até vendo um filme do fundo dos mares, do barulho da floresta, dos pássaros. Então buscar informação objetiva. Todos nós temos dentro de nós aquilo que a gente fala da justiça divina, o ser, e nós somos parte do ser e temos várias partes do nosso ser dentro de nós mesmos. Cada um tem um juiz interno, que é o que chamamos de Kaon. E esse juiz interno, ele anota as nossas boas e más atitudes. Então o fato de na web a gente estar geralmente só em contato com um celular, um computador ali, achando que está numa privacidade, não quer dizer que a gente, se cometer alguma maldade, isso não fique anotado como algo negativo para nós, né? Isto é, os olhos da lei, da justiça, do pai e da mãe sempre estão sobre nós. Isso é até importante que a gente tenha essa percepção, porque nos ajuda a estar de uma forma mais consciente de momento a momento. Então esse Kaon registra, né? Se a pessoa comete alguma maldade, se ela talvez ofenda alguém, discuta com alguém, se prejudique a si mesmo, seus centros da máquina humana, isso fica registrado, né? Isso é algo que vai ficar marcado. O que que se ocorre na web que eu falava? Lá a gente tem invasões, o que que a gente deveria evitar? Por exemplo, uma forma de se disciplinar. Discussão, né? Na época da nova ordem, das palestras, um instrutor, quando falava sobre um assunto e estava lá o público, ele nunca chegava ao extremo de discutir com alguém. Ele expunha aquele assunto, explicava da melhor forma possível como ele compreendia, como ele vivenciava, como os mestres tinham passado esse conhecimento. E se a pessoa rebatia, talvez a pessoa fazia uma réplica, uma tréplica, mas já ficava por aí. Por quê? Porque a gente evita o atrito. Na gnose tem toda uma informação, um conhecimento, que é para dar entendimento, que as pessoas possam compreender e se aprofundar na própria comprovação daquilo. Então não há necessidade de cairmos em discussão. E isso serve para qualquer assunto, já falando da internet, da web, qualquer assunto a gente não precisa cair em longas discussões e perca de energia. Até porque existe um grupo de estudantes, que aí é uma forma até de depreciar a gnose, que às vezes em nome da gnose eles entram em discussões, ofendendo alguém, xingando alguma filosofia, alguma outra pessoa. Então isso até deturpa um pouco o conhecimento que a gnose passa. Também não devemos expressar palavrões, né? Isso a gente já sabia da época que os mestres ensinavam, que o palavrão, ele ataca a energia sexual, é uma agressão ao centro sexual. Muito menos a pessoa vai expressar um palavrão quando ela estiver fazendo um comentário. Também não devemos desejar o mal às pessoas, né? Isso é uma coisa que a gente tem que se policiar, se corrigir, não rir porque alguém... às vezes até essa questão política, como eu comentava outro dia, que alguém sofreu um revés, a gente tem que tirar vantagem disso e desejar o mal ou rir disso e coisas do tipo. Outra coisa importante que se deve evitar é as chamadas fake news, né? Porque... por que que a internet ela é uma ameaça para o trabalho estudante? Porque a loja negra, ela trabalha por trás, né? Ela sabe que, como essa ferramenta ela é muito hipnótica e pode manter o estudante paralisado no seu trabalho, ela trabalha de todas as formas para tirar a consciência. E as fake news são mentiras, são fatos distorcidos. Ela visa o quê? Ela visa que as pessoas se confundam em relação a um assunto, que discutam, que não chegue à realidade dos fatos. Então a gente sempre deve evitar as fake news, não propagá-las, verificar se aquilo não é uma fake news que alguém está nos mandando, nunca fazer compartilhamento sem saber se aquilo é verdade. A internet, ela é como um submundo, né? O mestre tem uma palestra, é uma conferência do Psicologia Revolucionária, do livro, né? Ele fala do país psicológico. Então a gente pode ver a internet como dessa forma, é um submundo dentro de nós mesmos. Porque a gente tem a relação com as pessoas no dia a dia, a gente tem a relação psicológica das práticas, né? A gente tem relação no trabalho, com a família, e a gente tem essa relação própria com a internet, que cada um deve se policiando, trabalhando sobre si. Porque se a gente entra em desequilíbrio por excesso de utilização, né? Excesso de informação intelectual,
quantas coisas vêm, né? Aqui eu tenho um celular aqui, quantas coisas vêm pelo celular, através dos aplicativos, nos mandam vídeos, informações. A gente não precisa ficar lendo todas essas coisas, né? A gente tem que ser mais seletivo com a informação que a gente recebe. Porque se a gente vai ficar o tempo todo grudado a um celular, nós não vamos conseguir fazer o trabalho sobre si. Porque nós vamos estar com a mente ali, nós vamos estar com a consciência adormecida nesse momento. Vai chegar um instante na hora da noite, que vem as práticas, a pessoa não consegue se concentrar, porque ela passou o dia adormecida, ela passou o dia perdendo tempo lendo besteiras, bobagens que mandavam. Então nós devemos criar o que se chama autodisciplina. A pessoa precisa usar um celular, ela precisa se comunicar para o trabalho, alguém, um familiar manda uma mensagem, a pessoa tem que ter os horários, o tempo às vezes para se comunicar. Ela não precisa estar o tempo todo ali a cada toque do, vamos dizer, um aplicativo WhatsApp, né? Toda vez que toca aquilo, a pessoa vai dar atenção e atender. Não, aí ela está saindo da atividade dela, está se distraindo. Até a gente sugere que as pessoas, talvez não com alguém mais próximo que ela tenha contato, ou familiares, um parente próximo, mas esses grupos que a gente é encaixado, às vezes, quem usa o WhatsApp em muitos grupos, que a pessoa desliga aquele sinal sonoro. Grupos do WhatsApp, Telegram. Pra quê? Porque senão toda hora que alguém manda algo, dá aquele toque, fica dando aquele toque, fica dando aquele toque. E a nossa mente fica condicionada ali, ela fica querendo saber o que é, ela fica instigada. Então a gente tem que parar de alimentar essa ansiedade da mente, de querer saber o que nos mandaram. Ou a gente escreveu algo, a gente quer ver a opinião da pessoa. A gente postou algo, a gente quer ver quem curtiu, quem não curtiu. Isso são coisas passageiras, a gente sabe que tudo vai passando, né? A internet, esses aplicativos, o próprio celular, eles precisam se tornar em ferramentas úteis. Que a pessoa use para o trabalho, use para se comunicar com a família, use para o próprio ensinamento, né? Aqui nós estamos falando pelo ensinamento. A gente pode acessar o celular, o computador, para buscar o conhecimento. Quando falo conhecimento, estou falando conhecimento verdadeiro. O conhecimento dos mestres da Gnose, o mestre Samael, o mestre Rabolu. Porque a gente tem muitos falsos conhecimentos, falsos grupos com falsas informações que fazem malabarismo aí para apresentar as coisas e querem prometer mil mundos às pessoas, e às vezes as pessoas aceitam comodamente aquilo. A gente não deve ser comodista nesse ponto. O estudante, ele deve ser prático, né? Ele deve ser investigativo. Se ele recebe uma informação, ele precisa investigar aquilo para ver se é verdadeiro. Então a gente tem que sair A internet, às vezes, ela nos dá um estado de letargia. A gente acha que ali, reclamando de algo, protestando com algo, está tudo certo. Discutindo ali num grupo, está tudo resolvido. Não, às vezes a gente precisa ter uma atitude prática. A mesma coisa os vídeos, essa informação que recebe. Extrair o que é importante e usar para a questão objetiva, para a pessoa fazer algo, para tirar uma informação útil, como eu falei. Então, veja a questão do celular, né? A gente fala da questão da marca da besta, né? Que o Apocalipse cita que existe a marca da besta. Mas o celular e a internet, ele tem tudo para ser uma ferramenta que pode nos até levar ao abismo. A própria internet. Se a gente não sabe aonde frequentar, em que páginas ir, né? Tem toda a questão que eu falei de discussão, de ira, tem pornografia. Então tem vários locais que podem nos conectar a defeitos das infradimensões. Então a gente tem que aprender a lidar com essa ferramenta. Se a gente passa o dia todo olhando para esse celular, olhos voltados para baixo, a gente deixa de perceber essa questão da conexão com o céu, com as partes superiores do ser. A gente tem que aprender a se voltar ao céu, olhar as estrelas. A gente precisa ter essa percepção do superior dentro de nós mesmos. Isso vem pela emoção superior, pelo coração, o estudo transcendental. Então a gente precisa ir filtrando informação. E tem que saber que a internet, ela é um perigo que todo estudante tem que trabalhar sobre si mesmo, se disciplinar e saber usar ela. Se for bem utilizada, até nós estamos nos propondo aqui usar de uma forma organizada, que possa produzir um bem à pessoa. Aí pode até ter uma utilidade boa nesse sentido. Mas se é mal utilizada, ela é uma ferramenta que pode literalmente nos manter escravos e nos levar a ser derrotados. Então vamos ser mais objetivos, vamos ser mais práticos, porque o principal de tudo não é só ter o corpo de doutrina
esse ensinamento. O principal de tudo, o estudante, que geralmente tem pouco tempo durante o dia, por causa de estudo, trabalho, outras coisas, alguns até têm tempo, mas a maioria não tem. O estudante precisa chegar à noite e estar com os centros da máquina humana equilibrados para fazer as suas práticas. Assim ele vai buscar os resultados, né? Vai ter essa conexão com a essência, vai poder desdobrar em astral, vai poder meditar. Então o estudante ele tem que chegar inteiro, a gente fala essa palavra. A mente não pode estar agitada, ele não pode estar a altas horas da noite ligado a essa questão do celular e da internet. Seria isso, né? Não vamos alongar, eu acho que as mensagens elas têm que ser curtas e objetivas, mas que sirvam para todos os estudantes tirarem bom proveito disso. Até a próxima, paz inverencial.